Olá pessoal, neste vídeo aqui eu vou utilizar um hack que eu tenho parado aqui. Um hack que eu mesmo fiz aqui de MDF. Você pode ver que eu fiz com MDF que estava sobrando, então uma lateral ali está com o sentido dos veios da madeira diferente, né? Porque eu aproveitei que eu tinha de MDF para fazer esse hack aí, ele está meio parado aqui. As rodas estão fazendo barulho, depois eu botei em WD-40 ali nas rodas, tirou o barulho. Tá, e a ideia aqui é aproveitar uma lareira 3D para embutir dentro desse rack, tá? Essa lareira 3D eu comprei algum tempo atrás, está parada aqui também. Ela tinha um vidro curvo na frente que eu quebrei quando tentei embutir na minha lareira de casa, né? E, então ela tá parada, eu tentei vender na internet também, ninguém quis comprar, então vou utilizar ela aí para não ficar parada. Aqui está o rack, então eu vou colocar uma madeira ali, um pedaço de MDF para poder fixar a lareira ali embaixo, né? Aqui eu coloquei um gabarito ali, um pedaço de MDF para deixar na posição correta esse pedaço de MDF onde eu vou fixar a lareira, tá? Vai ficar assim então, tá apoiado ali embaixo da madeira do MDF, aí tem os dois gabaritos ali, tá? Aí eu vou fazer os furos então aqui da fixação da madeira. Eu faço o furo me baseando ali pelo gabarito, um pouquinho acima dele, tá? Para depois o parafuso ficar no meio do MDF que vai ali. Aí pelo lado de fora eu coloco o parafuso, já coloquei o pedaço de MDF lá na posição correta, tá? E vou parafusar ele pelo lado de fora, depois eu ponho um tapa-furo para esconder esse parafuso. Tá, são dois parafusos de cada lado. E aqui é um esquema que eu inventei com um pedaço de borracha. Esse aqui é um pé de ar-condicionado, que eu vou colar ali com uma fita dupla face ali atrás da madeira para deixar mais firme a lareira, porque a lareira só está fixada por dois parafusos ali em cima, né? Ela só encaixa dois parafusos, então ficou um pouco frouxa ali, então eu coloquei aqueles apoios por trás ali. Aí tá ela então embutida aí no rack, tá? Vai ficar uma lareira móvel, né? Vai ficar um rack que tem rodinha, consigo levar para qualquer lugar. Aqui eu liguei ela, você vê como é interessante esse efeito 3D que ela tem, né? Ela tem aquecimento também, tá? O aquecimento eu quando ia embutir na minha outra lareira lá, eu ia desligar ele, porque é perigoso, né? Isso aí tem que estar com todos os lados, em cima e embaixo tem que estar livre por causa do aquecimento, tá? Então por isso que eu deixei bastante espaço dos lados embaixo, não fechei as laterais aí, porque ela precisa de espaço para ventilação por causa do aquecimento. Aqui tem a lenha também da lareira que fica ali na frente. Dá um efeito bem interessante também, parece estar em brasa ali, né? Ficaria mais bonito se estivesse com vidro na frente, né? Mas mesmo assim é um efeito bem interessante. Ela tem controle remoto também, pode ajustar ali 3 níveis de fogo ali, né? E pode ajustar também o aquecimento dela. O aquecimento dela aquece bastante, tá? Mas ela consome bastante também, esse tipo de aquecimento. Ele consome bastante. Tá? E sempre muito cuidado quando for embutir alguma coisa desse tipo aí, para não esquentar demais o móvel, né? Tem que estar sempre livre, todos os lados aí também, para o aquecimento não causar um estrago. Aqui os níveis, tá? Tem os 3 níveis aí de fogo ali, vamos dizer, né? E o aquecimento sai por baixo aqui, por trás, pela frente também, então tem que estar livre de todos os lados aí.
Aqui uma foto. Tá, aí na parte de cima do rack eu vou fixar meu som, vou colocar o som aí. Aquelas caixas MDF que eu mesmo fiz também. Esse som aparece no outro vídeo do meu painel de ferramentas, ele está numa prateleira lá, eu passei ele para cá agora, para ter mais espaço nas prateleiras. Aí, esse é o resultado final, tá? Ele ficou assim, ficou o som ali, com as caixas de som do lado. Esse som aqui de cima é o que eu embuti um Bluetooth nele, é um tape deck antigo, tá? Da Sony, que não estava mais funcionando, eu dei uma renovada nele com o Bluetooth, tá? Então era isso aí, o resultado final é esse aí. Tá, vamos ficando por aqui, qualquer coisa é só botar nos comentários aí. Um abraço, até a próxima.